Eu não serei o poeta de um mundo caduco. Também não cantarei o mundo futuro. Estou preso à vida e olho os meus companheiros. Eles estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade. O presente é tão grande. Não nos afastemos. Não nos afastemos muito. Vamos de mãos dadas. Eu não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Eu não direi suspiros ao anoitecer, a paisagem vista da janela. Eu não distribuirei entorpecentes nem cartas de suicida. Eu não fugirei para as ilhas e não serei raptado por serafins. O tempo é a minha matéria. O tempo presente, os homens presentes, a vida presente. O saber em todo ser, o saber em todo ser, o saber. Eu aprendi que o ensino é impossível e que a aprendizagem é inevitável. Uma máxima assim, do meu trabalho e da relação que você tem com o mundo. É essencial a tua relação. Se você não tem relação, não tem nada aqui. Então, a gente costuma dizer que o que dentro de ti te mata, fora de ti te salva. Tenho a sensação que eu nunca trabalhei na vida. Eu nunca fiz isso, entendeu? Eu nunca fui para um lugar que eu não queria ir, desempenhar uma tarefa monótona que eu não queria desempenhar e insistir naquilo para ganhar um soldo no final do mês. Eu nunca fiz isso na minha vida. Nunca tive chefe, nunca tive um patrão que me desse ordem, me mandasse fazer alguma coisa. Quer dizer, eu fui infelizado. Um vagabundo. Um vagabundo, exatamente. Escolhi o que eu queria fazer. Brinquei o tempo todo, né? Brinquei com animais, brinquei com aparelhos, com. Eu um dia estava com um becker, um copo de laboratório de 5 litros, um copo de vidro de 5 litros desse tamanho. É uma coisa que pouca gente manuseia. Estava cheio d'água, cristalina também. E joguei água num lugar e vi a água caindo e entendi que a água caía do jeito da água. Porque se eu jogasse álcool, cairia de outro jeito, melado cairia de outro jeito e tal. Então, manipular aquele copo me deu um entendimento da água que eu não tinha antes. Quer dizer, você é colocado numa situação onde você faz coisas tão originais, tão sem propósito, que surgem insights, assim, surgem entendimentos que não estavam previstos, né? Então, se não houver essa liberdade, esses sem muros, essa disponibilidade e essa disposição, né, de fazer essas coisas, que a gente chama de básicas, fundamentais e tal, a tal da ciência está roubada. Porque fora disso só tem a pessoa preocupada com dinheiro, com rendimento, com produtividade, com resultados, com. Não preocupado com resultado nenhum. Os elementos de contaminação da saúde estão em todos os lugares. Tem um veneno ideológico que contamina as pessoas, faz elas pensarem que são uma coisa quando elas são outras, completamente diferentes, encaminha o afeto, a decisão para um lado, entende? Quando provavelmente aquela pessoa estaria indo para o outro se não tivesse essa pressão. Vocês estão falando isso, está me chamando a atenção, porque tem uma coisa que é o que a sociedade puxa, quer dizer, a humanidade hoje, a sociedade puxa para o indivíduo fazer. E tem outra coisa que depende só dele, né? Na verdade, o fato de tanto você, Nelson, quanto a mim trabalharem do que trabalham foram decisões pessoais, não foram? É o que estava ao seu alcance, né? Certamente. O que significa que a saúde de cada um talvez seja a responsabilidade anterior à do Estado ou de cada um, né? É uma dialogia, né? É indivíduo coletivo. Tem muito a ver com teatro mesmo. Porque é uma relação que está no indivíduo e está no grupo ao mesmo tempo, né? Essa é uma coisa que eu sempre falo, que quando eu era médico, né? Fazia tratamento de doença autoimune, trabalhava com doença autoimune e tal. E em um determinado momento da formação, a gente se desilude com a questão da cura, né? Com a questão de que você vai curar ou que você vai aliviar o sofrimento. E você realmente percebe isso, que depende muito mais da pessoa, né? Se não há desejo de cura, se não há desejo de transformação, dificilmente você vai conseguir ajudar e trabalhar junto, né? E desenvolver alguma relação mais saudável. E tem a ver muito com a cultura mesmo, né? E a ciência também, porque as duas se constroem o tempo inteiro, as duas estão montando um imaginário, montando um simbólico que tem que ser pensado. Eu acho que é isso que eles estão falando, né? É a indústria farmacêutica, é a corrida pelo dinheiro, é o comércio, é a coisa fácil, né? Isso é difícil.
será que é esse mundo que está acabando, que eu penso que acabou já? É. Onde é que nós estamos, hein? É. No Jardim Botânico. No Jardim Botânico, é. O saber em todo ser, o saber em todo ser, o saber. O saber. O saber. O que aconteceu comigo, o negócio que aconteceu com o Ferreira Goulart. O Ferreira Goulart começou a ler poesia na Biblioteca São Luís do Maranhão. Tinha medo de livros e ele achou que todos os poetas estavam mortos. E quando eu comecei a pensar em ciência, eu achei que os cientistas estavam todos mortos, cara. Não era uma atividade atual feita por gente de carne e osso e tal. E quando eu encontrei essas pessoas, eu achei prosaico demais para ser assim mesmo. É isso mesmo, né? Existe essa mitologia mesmo, não, né? É? Você encontrar um cientista, eu falo, tá, encontrei. Você encontrou o Nelson Vaz, é um cientista. Eu falei, rapaz, um cientista. É, o que, que é um cientista? Né? Primeira coisa que vem na cabeça é da infância, o doutor Silvano. Cientista maluco. Né? Os cientistas têm essa fama, essa coisa de uma pessoa esquisita, que enlouquece com facilidade, que lida com isso e vai para o mal, eles são insuperáveis. Né? A escola lá em Belo Horizonte pediu aos pais dos alunos para irem falar de suas profissões. Né? É. E um colega meu de laboratório foi, o Tomás, e levou fenolftaleína e corantes e ácidos e bases e tal, e mostrou lá para os garotos. E na sessão seguinte perguntaram, e o pai do Pedrinho? E Tomás, né? Qual é a profissão dele, todo mundo? Mágico! A água ficava vermelha, né? Você botava uma gotinha, água, pá, ficava vermelha, depois pá, ficava branca de novo. Eu não sei em que momento eu me vi do outro lado, porque eu me dei por insatisfeito. Todo mundo dizia, você tem que se dar por satisfeito, você tem muita coisa, você ganhou prêmio, você está bem, você é um vitorioso, podia se dizer. Mas eu me dei por insatisfeito. É muito difícil você se dar por insatisfeito. Todo mundo cobra para você, você não se dá por satisfeito? Você é voraz, você é ninfômano, você é insaciável? E isso vai levando, falou, bom, eu já fiz alguma coisa, eu ganhava todos os prêmios, era um diretor de teatro premiado. Entende? Falei, não pode ser, então eu errei. Eu achava que eu tinha escolhido a arte errada, eu nem ia ao cinema, de tanta inveja que eu tinha do Fellini. Entende? E do Visconti, do Godard, eu falei, esses caras estão no lugar certo. Entende? E será que o meu lugar era o cinema? Porque eu não estou bem aqui no teatro. Entende? Eu não estou satisfeito aqui, não estou satisfeito aqui. Falei, mas eu quero ir para outro lugar? Falei, não, também não quero ir para outro lugar, eu vou ficar insatisfeito em outro lugar, provavelmente. Eu quero ficar aqui porque é disso que eu gosto, né? É essa brincadeira, esse é o meu tubo de água, que eu vejo a água cair e fico pensando que cada um cai, cada líquido cai de um jeito. No teatro eu vejo todas essas possibilidades e desperto o meu sentido científico, especulativo, de avançar no entendimento do ser humano, do que pode fazer, e todas essas coisas. Então, me dei por insatisfeito, mas fui fazendo o que me era oferecido, mas tudo que eu não me satisfazia, eu fui abandonando. Eu achava que eu estava mudando o que eu não gostava, e eu não estava. Eu estava achando um outro caminho. Pensar que nunca mais eu terei real e eterna como a primavera no fim da tarde, que ela também vai se integrar ao esqueleto das noites estreladas, que dentro de mim e aos perfumes que dentro de mim gravitam feito pó. E um dia, ao acender um cigarro, talvez se deflagre junto com a chama dos fósforos, entre meus dedos, seu sorriso. E só. Eu detesto um teatro que tem um ator afirmativo que representa aquele personagem como se ele não pudesse ser outra coisa. Não todos nós podemos ser outra coisa. Então eu tenho que representar de uma maneira desarmada, deixar aquilo fluir, correr, e vou indo com a minha inteligência acompanhando aquilo. O outro ator, ele é afirmativo, o personagem é isso. E ele vem e representa isso. Então essa relatividade no meu teatro não é afirmativa.
não afirma porque a realidade muda, muda muito depressa. Entende? E entrar em ritmo com essa realidade cambiante o tempo todo é uma coisa que eu busco. Agora, eu tenho uma ideia de que a ciência é afirmativa, que a ciência sabe tudo, que a ciência determina tudo, que não há possibilidade nenhuma de eu, como artista, colaborar com a ciência e nem possibilidade da ciência me enxergar como uma pessoa capaz, útil, produtiva e capaz de enriquecer a própria ciência também. Então, essa divisão fica muito forte dentro da gente, como, conforme a gente é educado. Né? Eu li um irlandês há pouco tempo, falando uma coisa bonita, ele dizendo que você pode dizer que a ciência começou quando Galileu voltou o seu telescópio e viu a Lua de Júpiter. É. Ou quando ele publicou seus resultados, mas não foi nada disso, porque isso só valia para ele. Ninguém leu os resultados publicados, né? E essa era uma convicção pessoal de Galileu. A ciência nasceu quando pessoas influentes na sociedade, então, comprovaram, e nasceu quando Galileu deu às pessoas a necessidade de fazer uma observação independente. Quer dizer, não acreditarem no que ele estava dizendo, mas mete o olho no telescópio e veja por você mesmo. Quando as pessoas, algumas pessoas influentes fizeram isso e viram que tinha alguma coisa no que Galileu estava dizendo, aí é que os telescópios foram melhor construídos, as condições de observação astronômica mais precisas foram determinadas. E aí a ciência nasceu com a coordenação de conduta. É. Quer dizer, quando várias pessoas acreditaram naquilo, que começaram a coordenar a conduta. Não, quando ele virou o telescópio para cima. Que interessante você falar isso, é uma coisa que eu ignoro. Mas que me faz entender muito mais a peça, por exemplo, me faz entender a arte. Porque um dos momentos culminantes da peça do Brecht sobre o Galileu Galilei é quando ele apresenta o telescópio para os sábios da época e eles se recusam ali, eles não usam. E o Galileu, afinal, quando eles aceitam, olha, final da cena é o Galileu falando, mas bastava que o senhor estivesse olhado pelo telescópio. E eles vão embora e não veem a Lua de Júpiter, porque, segundo o pensamento aristotélico, elas não eram nem possíveis nem necessárias. Então elas não existem. Fala, não, mas tem um aparelho aqui que me mostra. Não olho, não olho pelo aparelho. Talvez isso aproxime mais o meu pensamento artístico da ciência. Porque a coisa que eu mais peço aos meus atores é que olhem pelo telescópio. Prestem atenção, para você refazer uma trajetória humana, um pensamento de uma maneira dramática, lúdica e interessante, você não pode deixar de usar todos os recursos à sua frente para ver a realidade, coisas que você não estaria vendo. Então o que você vai mais ver são os atores sem nenhum telescópio, na verdade voo cego, né? Então, aí eu acho que eu estou de acordo com a ciência, eu estou inventando a ciência quando eu peço para os atores olharem no telescópio. Tem um movimento internacional chamado There's No Free Lunch, que é um movimento de rejeição aos favores que a indústria farmacêutica, numa escala global, fala, e essa coisa do almoço no restaurante chique é uma das mais clássicas ofertas que... Foda de corrupção. Eu quando estava me formando em medicina, na época do Nelson, era diferente. Esse poder cresceu muito nos últimos anos. Mas quando eu estava me formando, já tinha um propagandista da minha turma, que pagava churrasco, pagava jaleco e tal. E isso é uma coisa global, que acontece no Rio de Janeiro, acontece na Índia, acontece em Harvard. E aí existe esse movimento que o Nelson falou, que é o There is no free lunch, que é não tem almoço grátis. O almoço que você aceita está te trazendo alguma ideia, alguma informação. Ah, então, o almoço grátis que o passarinho recebe é gaiola. E às vezes eu acho mesmo que na menor parte do todo está o todo. Então não existe uma parte do todo que seja diferente do todo. Não é possível uma diferença dar o todo. Está inteiro ali, isso é científico, doutor. Meu amigo Luiz Carlos Maia disse que os testes de múltipla escolha deviam ter 105 alternativas. Uma certa, uma errada, um dizendo não sei, outro dizendo não se sabe, outro dizendo é impossível saber. Essa alternativa de é impossível saber só podia ser adotada pelas pessoas mais sábias. Né? É, isso é capaz.
eu não sei nenhum poema, mas eu sei uma coisa que o Shakespeare disse que é bom para nós que não temos isso. Ele diz assim: ressentimento é um veneno que você toma querendo matar os outros. Que foi falado aqui, que é essa questão do imobilismo, né? Quer dizer, tirar as pessoas do imobilismo. E isso tem a ver com Deus, né? Com essa ideia de Deus, e tem a ver com a ideia do nosso Deus contemporâneo, que é a ciência, né? A ciência hoje se comporta como o Deus que oferece verdades e guia as condutas e guia o gasto do dinheiro público, né? E tudo é muito feito dessa maneira. E que é essa ciência que não é essa que nós estamos conversando aqui. Não é essa ciência que está próxima da arte, que está no móvel. É uma ciência corrupta pela ideia do lucro, pela ideia do produto, né? Pela ideia do consumidor. E as pessoas querem sempre ter uma referência definitiva, onde ela se apoia. Igual Deus, eu acho que tudo isso é monoteísmo. Fica querendo ter esse ponto. Né? Eu acho que se eu tivesse um Deus para falar do meu ódio, um Deus para falar do meu amor, outro Deus para falar da minha sexualidade, um Deus para falar da minha dúvida, eu ia saber lidar melhor com isso. Mas se eu tenho um que está acima disso tudo e nega a minha natureza, eu começo a querer chegar num lugar que deve ser o paraíso, a salvação, que é a burrice, é parar de pensar. Essa história de conhecer ou conhecer, as pessoas acham que conhecer é uma coisa dada. Todo mundo conhece o que é conhecer. Conhecer é conhecer, pô. Não tem nada que falar sobre isso. E geralmente, quando você fala disso, você identifica o conhecer humano. Quer dizer, a consciência, o cérebro humano e tal. Talvez os animais mais próximos do ser humano, os gorilas, os cães e tal. Né? Mas e o lagarto? Né? E você vai os bichinhos menores? E as plantas? Né? Se isso não é conhecer, é o quê? Quer dizer, a planta sabe ou não sabe enrolar o liame no sentido anti-horário e criar aquela forma vermelha bordada de amarelo ali? Sabe ou não sabe fazer aquilo? Né? Então, o Maturana diz que conhecer é a conduta efetiva. Quer dizer, é o que dá certo. Eu acho espetacular, porque quando ele faz isso, ele diz que quem determina, quem julga, que deu certo ou não deu certo, é você. Ele coloca o observador, o trabalho dele todo é de explicitação do observador. Quer dizer, o observador está presente, um dos aforismos dele é: tudo é dito por um observador para outro observador, que pode ser ele mesmo. Esses insetos, eles são assim, bicho, se encostar em você. Tem uso não, que traz azar, mas esse, isso é pura felicidade. Olha como ele é lindo. É lindo, né? Um bom gosto. A natureza tem bom gosto na escolha das cores, né? Olha só que coisa bonita essa coisa, meio vinho e vinho. Nós estamos no final do processo civilizatório, né? Não sabemos o que vem para frente. Nelson, na minha opinião, eu não quero salvar nada, nem a ciência. A paisagem é um evento trivial no viver e é quase indiferenciável do viver. Então você aprende mesmo que não queira, em todo lado, com todo mundo. E todo mundo é professor, e todo mundo é estudante. Eu cuido da minha saúde. Eu faço hidroterapia, eu faço shiatsu, eu faço acupuntura, eu cuido da minha alimentação. Tudo isso, mas nada disso me deixa feliz e melhora a minha saúde. Mas se eu não estivesse feliz, como ele fala, a acupuntura demora demais, me enche o saco, a picada da agulha dói, eu tenho preguiça de fazer hidroterapia, nada, a minha alimentação, cuidar da alimentação, fico chato, começo a comer todos os venenos do mundo. E às vezes eu falo: meu Deus, está um dia tão lindo, olho da minha casa, Baía da Guanabara, essa luz maravilhosa do Rio de Janeiro, eu não estou feliz, eu tenho problema de circulação, tenho azia, tenho tudo. E quando eu estou melhor com o mundo, é a melhor maneira de eu cuidar da minha saúde. Quando tenho um atrito, um conflito no meu trabalho, eu acho que é saudável, mas eu acho que é essencial resolver para você não ficar dormindo com aquilo o tempo todo. Eu não tenho o menor problema de perder para voltar a ser feliz. Eu acho que não existem livros científicos, aparelhos científicos, nem fundamentos científicos. A única coisa em que a ciência difere das outras coisas, e que é absolutamente necessária ela, são as explicações científicas, que também não são diferentes de outras explicações, a não ser pelo critério de validação.
Quer dizer, o critério que a gente usa para validar uma explicação em ciência é diferente dos critérios que você usa para explicar, para validar uma explicação estética, moral ou mágica. Né? Eu me dei conta de que uma das coisas mais mágicas da existência é que os seres vivos aparecem. Quer dizer, encarar a morte como um desaparecimento, quer dizer, uma pessoa que... A pessoa, cara, a pessoa não existe mais, sumiu, desapareceu. Agora, tem uma coisa ainda mais mágica que essa, é que elas reaparecem como crianças, quer dizer, reaparecem como uma possibilidade completamente descompromissada, nova, né? Virgem ali. E criar uma criança de 1 ano e meio, 2 anos, falando tudo, é um negócio espantoso, né? É a coisa mais espantosa da natureza, uma criança falando. E você sabe, né, Temo, eu tenho um filho surdo mudo. Então você falar uma criança falando é uma coisa que mexe muito. E aí foi o que eu entendi, depois de muito tempo, que a fala não é uma sanção divina. A fala é uma conquista do homem. Deus não botou a gente falando. Se eu ficar no meio do mato sem ouvir nada, eu não falo. Eu vou urrar, talvez, vou fazer piu, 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 vou imitar os ruídos, mas eu não falo. A fala não nasce com o ser humano. Andar, você queira ou não, você está programado. Também parece que não. Não, também é. As crianças criadas em isolamento não andaram. Não andaram. Locomoção bíblica normal. Ah, rapaz, as olha aí, confirma. Uma... Eu achava que era uma. Qualquer tem preferência para andar de quatro. É conquista mesmo do ser humano. É cultural. E a fala também. Então, andar e a fala são coisas essenciais na nossa vida, que são conquistas nossas. Né? Você começa a falar. Eu imagino você começando a dominar esse aparelho e articular os sons e dentro de você e bababá e começar a sentir que aquilo faz sentido. É engraçado. Meu filho, quando eu falava uma palavra que ele conseguia entender, ele morre de dar risada. É um conhecimento. Cada vez que ele adquiria um conhecimento, esse conhecimento via para ele, ele ria. Ri até hoje. Ri até hoje. Ele não para de descobrir coisa, porque ele tem uma limitação grande, então tudo para ele é conquista. E cada vez que ele conquista uma coisa nova, ele ri. Ele ri. Quando eu expliquei para ele a Terra, os planetas, fiz a mesma cena do primeiro ato do Galileu, fiz com ele e ele entendeu o que era o mundo, porque ele achava que estava só de novo. Quando ele percebeu que ele estava em tudo, mas ele rolava de rir, ele dava pulos, virava cambalhotas, ele achava uma coisa maravilhosa. E aí, que conclusão disso que eu tirei disso tudo? Que o conhecimento faz cócegas. Né? Maravilhoso. Você falou, ih, caralho. Meu Deus. Aproveitando aqui, né, os dois juntos e essa ideia da ciência e da arte, né, eu acho que a saúde é o exercício da criatividade, né? Isso a doutora Anise demonstrou cientificamente, né? Então, o exercício da criatividade é um eixo estruturante da saúde, né? É um eixo estruturante. E o exercício da criatividade é esse exercício do conhecimento, da ciência, da arte, da vida, das duas juntas. Então, todo mundo é artista, todo mundo é cientista, todo mundo é curioso, todo mundo é criativo. Eu acho que essa conversa foi absolutamente demonstrativa disso, né? Absolutamente concreta nesse ponto. Então, é isso. Eu faço, eu exercito a minha criatividade. Eu me encontrei muito mais médico, né, formado por esse aqui e depois formado por esse aqui, na ciência e na arte. Então, eu quero terminar dizendo isso, que é a criatividade, né, a alegria. Né, essa coisa que o Amir falou que é muito maravilhosa, que é o conhecimento faz cócegas. Né, a criatividade, a aquisição de conhecimento, a aquisição de método faz cócegas, faz a gente melhorar. Então, acho que é isso. Livro científico não existe isso, né? Livros são papéis pintados com tinta, onde está indistinta a diferença entre nada e coisa nenhuma. É o pessoa. Você pode acumular tantas coisas dentro de você que aquilo acaba implodindo o teu cérebro, o teu físico, o teu fígado e tudo. Mas às vezes a simples possibilidade de expressar aquilo de uma maneira conveniente te coloca num patamar superior de expressão, de liberdade, de crescimento. E aí eu imagino que de saúde também, né? Não deixa de ser terapêutico. Eu acho que uma grande parte da saúde está aí, em se mover. Né? Meu pai morreu com 85 anos, a minha mãe morreu 1 ano e meio depois, de tristeza. Quer dizer, se você pode fazer essa descrição semântica, ou pode fazer uma descrição baseada em ações e inações. Ela sentou numa cadeira,
em frente a uma televisão só fazia chorar e xingar. Quer dizer, não dava banho no cachorro, não brincava com o neto, não ia mais buscar o pão na padaria. Era um suicídio, uma forma de suicídio. É. Né? Então, parou de se mover, não é? Parou de se mover. Eu acho que se mover é essencial para a saúde. Fernando? Eu faço exercício 3 vezes por semana. Eu também. Como fibra. E procuro não me aborrecer muito. Né? E faz samba, né? Tem certeza. É, tem um grupo de samba que eu reúno há 10 anos, às terças-feiras, a gente toca umas 2 horas de samba de raiz. E quando se obtém isso dentro de uma coletividade, esse fluxo permanente, o nível de prazer é muito grande. E a possibilidade de acreditar num mundo melhor também é muito grande. Então, chega a ser uma construção possível, utópica, que a arte pode fazer e como organização do mundo, como possível organização do mundo diferente daquela que nós conhecemos. O prazer é o livre fluxo. É. O prazer é o sinal verde, pô. O prazer é as coisas dando certo. É o seu corpo funcionando do jeito que ele sabe funcionar. Tudo é fácil para quem sabe fazer, vamos nós. Esse é o prazer. O prazer é se fazer. Do it. O saber em todo ser. O saber em todo ser. O saber. O saber. O saber em todo ser. O saber em todo ser. O saber. O saber. O saber em todo ser, o saber em todo ser, o saber. O saber. O saber em todo ser, o saber em todo ser, o saber. O saber. O saber em todo ser, o saber em todo ser. A vida vai melhorar. A vida vai melhorar. A vida vai melhorar. É muito bom, viu? Quem será isso? Alô? Quem é? Paul Heritage. Ô, Paul. Eu tô no meio de uma entrevista de televisão, você acredita? Você tá ali de mim. Você tá sendo filmado. Você tá sendo filmado, viu? Pode tirar um negócio. É o Paul Heritage, é o Paul Heritage, um amigo meu infiltrado, é um estrangeiro infiltrado na colônia brasileira, cultura.